Boa tarde a todos e todas. Vamos a iniciar. Bem-vindos e bem-vindas à 13ª sessão de Conversas Desconfinadas. O título da sessão de hoje é Gestão das Contingências em Tempo de Pandemia. E esta sessão conta com a participação do professor Alexandre Oliveira Tavares, como orador, e como comentadores temos hoje o professor José Manuel Mendes e a doutora Neide Areia. Vou rapidamente, de forma bem resumida, apresentar o nosso convidado de hoje. Alessandra Oliveira Tavares é professor da Faculdade de Ciência e Tecnologia da Università di Coimbra e investigador do Centro di Studio Sociale, onde integra o Observatório do Risco, OSIRIS. Professor Alexandre tem trabalhado na tematica do risco, nomeadamente na representação da suscetibilidade e da vulnerabilidade, assim como no planeamento e gestão do risco. Desde 2019 é presidente executivo da Impresa Pubblica Água do Centro Litorale. Como comentadores temos o professor José Manuel Mendes, que é professor da Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra e investigador do Centro de Estudo Social. O professor José Manuel tem trabalhado nas áreas de risco e da vulnerabilidade social, planeamento, politica pubblica e cittadinanza. È coordinatore dell'Osservatorio del Rischio OSIRIS e è anche direttore della rivista Critica delle Scienze Sociali del SESC. Neide Areia è dottorata in psicologia clinica, area di specializzazione in psicologia da famiglia e intervenzione familiare per l'Università di Coimbra e di Lisboa. Desde 2017, Neide collabora con un gruppo di investigazione Trauma e Intervenzione in Crisi da Facoltà di Psicologia dell'Università di Salamanca. E desde 2018 integra il progetto Risk Aqua Soil no Centro di Studio Sociale. Então, agora podemos iniziare dalla parola o professor Alexandre Tavares, que tem seu tempo, sua meia hora, para sua apresentação. Por favor, Alexandre. Obrigado, Mauro. Obrigado a todos por se juntarem nesta conversa. E foi um prazer e foi um desafio que eu rapidamente assumi de participar convosco nesta conversa em tempos que são diferentes para todos nós. A minha primeira ideia que tive quando em junho, salvo erro, em junho ou julho, me disponibilizei para estar convosco e para aderir a esta boa iniciativa do SES, foi um pouco também refletir a partir de algumas referências que eu tenho na lógica da gestão das crises. E aquilo que é a minha experiência mais recente, uma experiência numa empresa em que fui chamado, também nestes tempos difíceis, a tentar gerir uma pandemia. E pronto, e todas as questões ligadas ao cumprimento de um serviço essencial e ao cumprimento da gestão de recursos humanos e toda uma outra dimensão que eu não conhecia, portanto, que também me pareceu interessante partilhar convosco esta dupla visão de como se pode olhar e gerir uma pandemia. Eu não quero ser demasiado, e vou deixar eventualmente aos comentadores esse papel principal, depois de dissecarem, se calhar de me confrontarem com as questões mais relevantes. Eu vou colocar agora a apresentação, confirmem-me se estão a ver de uma boa forma. Tenho a apresentação organizada em quatro grupos, que começo aqui já de uma forma impressiva sobre a gestão da contingência a partir daquilo que é a gestão da crise enquanto tal.
E o Montes, quando pintou uma das múltiplas versões sobre o grito, estava também, o mundo estava sobre uma impressão muito forte daquilo que tinha sido uma grande erupção vulcânica no Sudeste Asiático e que tinha tido repercussões em todo o mundo, com impactos desde a Irlanda, que levou a uma grande migração para os Estados Unidos. E até alterações na Rússia, políticas e portanto, uma grande crise planetária que também se abateu na altura e que o Monge quis representar desta forma. Eu irei falar um pouco sobre um contexto da gestão das crises, depois questionar-vos sobre algumas reflexões em tempos muito ligado às nossas relações muito próximas com a gestão da crise da pandemia ligada ao Covid-19, dar-vos a noção do que é o planeamento de contingência e depois dar-vos esse exemplo do que é o planeamento de contingência e como é que se vivencia essa dimensão do planeamento de contingência. Essa dimensão da gestão da crise e como nós estamos a percepcionar tem muito uma dimensão, e Fischer, em 2003, num importante referencial, identifica que a gestão das crises normalmente se colocam duas grandes questões. Qual o grau de gravidade, destruição e perda, que é uma noção de escala, e ele faz uma leitura desde a escala local à escala planetária e identifica claramente a escala como algo determinante na resposta e na gestão das crises, mas depois também enuncia uma outra dimensão, a que é o grau de perturbação produzido. Ou seja, nós podemos ter escalas diferenciadas, mas o grau de perturbação ser maior ou menor, consoante essa mesma evolução. E ele considera que estas são as dimensões que devem ser monitorizadas quando se avaliam as crises. E resulta dessas duas dimensões aquilo que foi considerado como um grande avanço científico quando este trabalho surgiu, que é qual a escala ou tempo de intervenção ou de recuperação. E de facto isto leva-nos à reflexão sobre o momento que vivemos e se no primeiro momento da emergência, da contingência, nos sentimos relativamente confortáveis até ao confinamento. Hoje, por causa do tempo de interrupção, deste tempo de recuperação, começamos a questionar exatamente este modelo. E o Fischer, em 2003, trazia esta dimensão para a discussão sobre a gestão das crises. Há um outro tópico, alguns de vós que mais próximos de mim já me ouviram partilhar este mesmo diapositivo, há um grande referencial que olha para os grandes eventos como eventos de oportunidade e de disrupção e colocam que aquilo que resulta destes eventos não é efetivamente a causa que é determinante, não é o perigo, não é o desastre que é determinante. Não são os impactos que resultam, e daqui a alguns anos vamos olhar para esta estatística de uma forma mais académica e menos impressiva de como hoje lidamos com ela. Os últimos dias têm sido um pouco até destinados a celebrar o primeiro milhão de mortos, portanto, mas esses impactos, a certa altura, vão perder a sua dimensão mais impressiva, e aquilo que vai ser exatamente determinante é aquilo que são as mudanças. E há sempre duas mudanças que estão associadas e que normalmente devem ser olhadas com essa noção de oportunidade. Quer as mudanças formais, quer as mudanças informais. É curioso que dentro desta dimensão que nós estamos a vivenciar, é curioso termos hoje uma reunião do Conselho de Estado em que a discussão se faça em torno do nosso programa para a resistência, para
para um novo reinvestimento de resiliência e de alguma mudança estrutural na nossa própria economia. De facto, esta matriz está hoje relativamente consensualizada, que aquilo que resulta das grandes crises são, de facto, as mudanças, é aquilo que fica para além da estatística, e aquilo que são as mudanças informais e aquilo que são as mudanças formais. E dentro das nossas informais, eventualmente, as nossas adaptações ao teletrabalho, as nossas mudanças de estar a partilhar e a fazer reuniões desta forma, enquadram-se eventualmente aqui, as mudanças formais, muito mais nas mudanças estruturais da própria dimensão. Ou seja, eu deixaria como reflexão desta imagem que nós, neste momento, ainda estamos muito focados na avaliação dos impactos. Daqui a algum tempo estaremos muito mais centrados naquilo que resultou nas mudanças formais ou informais, sejam elas aquelas que vierem a resultar. Sobre as questões de gestão das crises, há sempre uma dificuldade muito presente, e todos nós as reconhecemos, até porque de uma forma mais direta ou menos indireta vamos acompanhando aquilo que são as comunicações da Direção-Geral de Saúde, as comunicações políticas em torno, as comunicações internacionais e o acompanhamento internacional que se faz nos vários países e nos vários contextos, ou até em termos internacionais, relativamente à Organização Mundial de Saúde. De facto, é necessário, do ponto de vista da gestão das crises, observar algumas questões, como o direcionar as medidas, ou seja, para os territórios ou para as circunstâncias mais graves. Não é. Claramente está aqui a noção do grupo de risco, de determinados grupos mais vulneráveis, determinados contextos geográficos, mas também aquilo que é a coerência das abordagens. E muito da nossa discussão em termos da pandemia é esta diversidade de opções que têm vindo a ser colocadas em vários países, em vários contextos. O próprio tempo tem levado a que haja algum exponenciar dessas diferentes abordagens, que nos leva a alguma crítica por não haver esta coerência de abordagem. Se calhar aqui poderíamos questionar porque é que não houve, do parte dos grandes organismos, para além dos organismos da União Europeia de gestão das crises, mas também da Organização Mundial de Saúde, essa capacidade de uma forma clara mostrar a coerência das abordagens. E depois é a proporcionalidade e depois a necessidade da transparência de como se explicam as decisões e as implicações que decorrem desta sua aplicação. E nós temos evidências do contraditório associado a esta transparência nos mais dimensões, contextos políticos e deste mundo, mas também do ponto de vista, e não nos podemos esquecer, no início da pandemia em Portugal, a discussão que se fazia entre as intervenções a nível local, aquilo que era designado as aproximações e os perímetros sanitários em algumas áreas e o que isto representava. E depois a necessidade de haver uma responsabilidade explicitada entre o comprometimento individual e coletivo. Eu acho que hoje nos encontramos muito nesta discussão da responsabilidade entre os vários níveis de atuação, desde o individual ao coletivo e ao organizacional. Claro que baseia-se muito nas questões da gestão das crises aquilo que é também a explicitação dos constrangimentos associados a determinada medida, e essa é algo que deve estar associado a cada uma das medidas, as consequências adversas e não pontuar
só observação a partir daquilo que é as expectativas mais positivas da implementação de determinada medida e dar a conhecer o grau de incerteza associado a uma determinada aplicação. Claro que apresentar as limitações de desempenho, tentar valorizar os níveis de monitorização e depois fazer uma análise custo-benefício associado. Ainda hoje assistia às discussões que se fazem nas grandes cidades francesas do que é que vai representar este segundo confinamento. Não só social, né? não só económico, não só do ponto de vista de saúde mental, que era também uma das vertentes valorizadas. De facto, esta demonstração não tem sido valorizada ou demonstrada da melhor forma. E depois, noutros contextos, o determinar os contextos de regulação e daquilo que é a maior ou menor capacitação de implementação de determinados instrumentos também deve ser valorizado nestes momentos de decisão. Hoje, e é muito fácil reconhecer, há três grandes princípios associados à gestão da escrita. A equidade, ou seja, todos temos a expectativa de sermos tratados da mesma forma nos mesmos contextos, e que há limites a que nenhum de nós quer estar sujeito, quer estar exposto a um limiar superior. Portanto, há um critério de equidade que hoje é um grande referencial na lógica da gestão da decisão. Há um critério de equilíbrio, e as dimensões, hoje o balançar entre as questões económicas, sociais e noutras dimensões, de facto, apelam sempre a esta dimensão do equilíbrio. E depois, algo que hoje está muito presente em muitas das dimensões, que é o critério tecnológico. Ou seja, qualquer hoje organização, instituição, qualquer interveniente na gestão da crise, tem necessidade de estar continuamente a explicitar que está a utilizar a última tecnologia, o último referencial tecnológico que está disponível no mercado, porque só isto é que recebe validade pela sociedade em geral. É algo hoje muito determinante, é esta atualização do critério tecnológico, que todos temos que ter acesso ao último recurso, porque consideramos que é o melhor. E este é algo que é contraditório e que vamos tê-lo no caso do acesso a um tratamento ou acesso à vacina para este contexto pandémico também. Transversalmente a todas estas dimensões há um princípio que se impõe sobre a gestão das crises e a gestão do risco, que é o princípio ALARP, ou seja, nós devemos desenvolver e aplicar todos os recursos, todos os meios técnicos, científicos, tecnológicos, para implementar uma determinada medida, garantindo que exista um custo de eficácia, um custo-benefício associado. Este critério ALARP normalmente faz uma classificação do genericamente aceitável ou intolerável, e é o as low as reasonable practical, e que faz este downgrade daquilo que não é aceitável de todo e aquilo que é generalmente aceitável, ou seja, o risco aceitável enquanto tal, e aquelas dimensões que nós nunca queremos estar sujeitos e impomos à sociedade, às instituições, às organizações, essa necessidade de resposta e de gestão. Muitas vezes estas dimensões são muito simplificadas em função daquilo que são a probabilidade e as consequências. E não é inédito, também na crise da pandemia associada ao Covid-19, estamos a assistir a esta dimensão. É a probabilidade de sermos infectados e são as consequências de determinado grupo ser mais, ou a fatalidade e a letalidade ser maior ou menor,
E, portanto, estas dimensões também estão presentes nesta discussão. Claramente, eu coloquei nesta linha a roxo, nós partimos eventualmente no início de março, daquele ponto fomos evoluindo ao longo daquela linha. Em março, abril, estivemos naquela dimensão não do intolerável, mas caminhávamos numa aproximação a essa dimensão, e depois fizemos o confinamento, teve a sua resposta, e portanto evoluímos em agosto, e agora estamos numa outra aproximação, e esta discussão tem determinado também a necessidade que, do ponto de vista económico, do ponto de vista político, dos gestores da saúde pública também tenham ajustado os seus critérios de decisão associados. Para terminar este contexto, e não vos quero amassar também demasiado com este meu contexto e esta reflexão, trago-vos aqui uma dimensão que eu gosto muito, e o professor Zé Manuel também, temos partilhado muito esta reflexão, que é o tipo de, para cada problema, para cada crise, para cada problema, o nível de resposta e os atores que normalmente são convocados, função da gravidade, do processo, da dimensão, dos impactos, daquilo que é a assunção até científica de como são problematizadas as questões, levam a abordagens distintas. E ainda há poucos minutos falávamos, antes de abrirmos, estávamos a falar de se vamos tomar a gripe, a vacina da gripe. A vacina da gripe e a vacinação da gripe hoje já é um problema simples, ou seja, há uma adequação operacional anualmente para determinados grupos, há uma decisão política, técnica, daquilo que é a resposta à gripe sazonal. Claro que na lógica da pandemia do Covid-19 e da forma como a sua disseminação planetária aconteceu, e agora as várias ondas em que nós temos vivenciado esta dimensão, coloca que não se trata de um processo simples. Nós andámos à procura e muito da discussão foi se estávamos a aprender qual o grau, qual o nível de contágio, o nível de resposta, o tempo de quarentena. Portanto, andámos à procura aqui de alguma demonstração científica e precisámos de algum tempo para esta demonstração científica. Portanto, claramente já não era um problema simples, era um problema complexo em que tivemos que buscar na ciência e naquilo que foram as evidências da própria crise algumas respostas, e a certa altura entramos naquilo que era a discussão de algo mais incerto e começámos a introduzir na discussão o impacto não só científico da saúde associada à demonstração de um problema complexo. Começámos a introduzir-lhe uma outra dimensão de custo-benefício, muito associado aos impactos económicos. E teve que se convocar um outro conjunto de agentes, um outro conjunto de elementos para definir essa capacidade e a migração das medidas foram se adequando. Considero que hoje nós estamos numa outra dimensão. Fomos evoluindo, como podem ver, eventualmente conseguem reconhecer que ao longo destes últimos meses nós fomos evoluindo nesta dimensão, analisando o mesmo problema de formas distintas, envolvendo novos atores, novos níveis de decisões, porque o problema de facto se foi apresentando e evoluindo na forma como o dimensionávamos. E nós claramente estamos nessa dimensão da ambiguidade, da demonstração estratégica ou deliberativa, em que os cidadãos, alguns não aceitam as medidas de confinamento,
outros aceitam as medidas de confinamento. Há um conjunto de atores económicos que evoluem num determinado sentido, outros que têm uma perspectiva muito mais positiva de lidar com algumas situações. De facto, eu não tenho dúvida que nós estamos evoluindo ao longo deste tempo. O que é que me chama a atenção? É que, por exemplo, a Direção-Geral de Saúde, a certa altura, não percebeu que houve aqui algum confronto, alguma necessidade de justificação, não percebeu que se tinha migrado do complexo para o incerto, como também acho que funcionou aqui, de certa forma, como um limite. Ainda hoje estamos a vivenciar isso, as decisões políticas e económicas ainda não interiorizaram que, de facto, já não estamos na lógica da construção de um problema incerto, já estamos na lógica da construção de um problema ambíguo. Pronto, estas eram as partilhas que eu queria de reflexão e que fui buscar aos meus autores de referência para até perceber muito de como estávamos a vivenciar todos diferenciadamente e evoluindo ao longo do tempo desta mesma crise. De facto, o modelo de resiliência está definido para as crises, está definido em três dimensões âncora: o pessoal, o da comunidade e o institucional. E de facto, e não valorizar estas várias dimensões na lógica da crise é um erro, ou seja, não podemos só valorizar a dimensão institucional e pensar que os indivíduos funcionam numa outra dimensão e, portanto, esta retaguarda e estas interações devem estar permanentemente a ser construídas e cumpridas. Eu agora partilho de uma forma arriscada aquilo que me parece o conjunto de fatores que têm vindo a ser convocados para estes tempos de pandemia. Desde logo, aqui um conjunto de elementos que me parece que caracterizam, deixem-me voltar aqui um pouco atrás, que caracterizam a evidência do vírus e da sua capacidade de disseminação e de manifestação enquanto agente de saúde pública, e que tem mais ou menos modelos capazes de suportar esta sua capacidade de disseminação. Claro que esta sua capacidade está sempre muito ligada àquilo que são os enquadramentos legais e institucionais da sociedade onde ele se vai manifestar e dos próprios indicadores de desenvolvimento e de saúde, nomeadamente neste caso. Este nível base acaba por ser muito, o nível de resposta depende muito dos recursos que estão no território, os recursos de saúde pública, a capacidade de previsão, ou seja, ter esta capacidade de antecipar e de uma forma concretizar medidas preventivas e implementá-las enquanto tal. Ter capacidade de dar respostas em tempo real e, portanto, não ter aqui desfocos temporais que podem ser claramente penalizadores, como temos vindo a conhecer, e ter no próprio território um conjunto de redes articuladas de saúde nas várias formas, privadas, públicas, mistas, o que é que seja. Ou seja, a partir daquilo que são as causas, aquilo que está no território que pode marcar a sua capacidade de resposta e os próprios investimentos agora nas unidades de cuidados intensivos, que é uma das. Aprendemos todos a valorizar muito a partir desta pandemia, enquanto tal. Claro que o que está instalado vai depois potenciar ou não diferentes capacidades de resposta, de aviso e alerta, da eficiência mitigadora e da emergência, da eficiência da resposta social, e o caso dos lares de idosos e todas as instituições de resposta social
para a população mais idosa tem sido uma destas grandes evidências, que depois vai determinar um nível de perda que é diferenciado. Perdas humanas, perdas económicas, diminuição da prestação de cuidado de saúde, hoje é muito o que se discute, ou seja, se determinadas opções hoje não estão a determinar o impacto a outros níveis de prestação de cuidado de saúde, perdas sociais, restrições de liberdades e garantias, é hoje a discussão que existe. Mas esta capacidade instalada no território, associado à comunicação e sensibilização, leva a um determinado nível de envolvimento e participação, e já estamos longe daqueles momentos em que íamos às janelas bater palmas, hoje estamos noutra lógica, mas de facto há indicadores diferenciados que mostraram o envolvimento e que foram determinantes para se criar a confiança institucional, alguma alteração de práticas, e temos máscaras ou não temos máscaras, usamos, fazemos, de facto, depende muito dos graus de uma comunicação, de um envolvimento, mas também de quem tem a capacidade de comunicar essas mesmas medidas a confiança institucional. Claro que isto vai desencadear um conjunto de impactos, vai criar a mobilidade social, as implicações políticas, e eu costumo dizer agora, há políticos que melhoraram com o Covid e há políticos que pioraram com o Covid. E, portanto, há aqui esta dimensão que hoje é muito evidente, e, portanto, e passaremos daqui a algum tempo a este acerto de contas. Aquilo que são as implicações institucionais, do redimensionamento dessas mesmas instituições, o desempenho de funções, ou seja, podemos ter perdido aqui funções, o centro de saúde estão a funcionar melhor ou pior, este nível de discussão, as lojas de cidadão hoje funcionam diferentes, estamos todos a ter exatamente estas repercussões também a este nível. E depois, em última análise, a degradação das condições de qualidade de vida enquanto tal. Algo que eu vos trago aqui, que este é um modelo que nos foi apresentado como se determinadas medidas fossem implementadas, nós não estaríamos naquele pico ali cor-de-rosa, conseguiríamos achatar a curva para que tivéssemos enquadrado pela capacidade do serviço de saúde este tipo de resposta. Eu confesso que sempre olhei para este gráfico, e hoje tenho ali a representação no campo superior direito, a representação daquilo que têm sido as nossas dimensões de novos casos em Portugal. Este mesmo gráfico tenho vindo a. Nunca fez muito sentido para mim. E depois tive a oportunidade, de facto, de verificar que ele não era assim. E aquilo que eu vos queria colocar, e esta linha que está aqui a tracejado, para mim é a capacidade do sistema de saúde. Eu traçar uma linha horizontal para o sistema de saúde, que parece que tem sempre as mesmas qualidades, a mesma capacidade, eu acho perfeitamente errado termos essa convicção. De facto, não estávamos preparados, conseguimos criar alguma capacidade de resposta. Depois, dou-vos um exemplo, o primeiro abaixamento, se calhar não tem a ver com o cansaço dos profissionais de saúde, que também lá está, e portanto também tem essas evidências, essa capacidade do sistema de saúde, de facto, não é uma linha horizontal, há de ser uma linha que tem estas oscilações. Quando fomos todos de férias, ou alguns de nós foram de férias, os profissionais de saúde também têm direito a ir de férias, ou seja, a capacidade do sistema não é sempre igual. Portanto, eu acho que temos necessidade de discutir este modelo horizontalizado, se é de facto um modelo real. E de facto a nossa oscilação tem andado, eventualmente estamos agora a aproximar-nos daquilo que pode ser alguma degradação. Ou seja,
indo àquela linha roxa que estava lá atrás, estamos agora a aproximar de alguma dimensão mais cor de laranja do que eventualmente tivemos em março e abril. E a evolução pode ser exatamente essa, ou seja, nas oscilações do sistema de saúde, há aqui oscilações que nós vamos ter que olhar de uma forma mais miniatural, porque elas ao longo do tempo verificam-se assim. Eu depois vou-vos dar um exemplo da empresa onde eu estou, de facto é assim que se verifica. E podíamos colocar, eu podia-vos perguntar o que é que vos parece que é esta mancha cor-de-rosa que está aqui. E esta mancha cor-de-rosa pretende, por exemplo, trazer uma outra dimensão para esta mesma discussão da capacidade de resposta do sistema de saúde, porque ela não pode ser lida isoladamente a capacidade de resposta, por exemplo, daquilo que são as instituições, das instituições de resposta social, nomeadamente para idosos. Ou seja, há aqui uma relação muito clara entre a evolução da curva, a evolução da curva de mortalidade ou de pessoas internadas em cuidados intensivos, muito ligada à capacidade de resposta que as instituições de resposta social também têm no território, nomeadamente aquelas ligadas à saúde. Ou seja, eu pretendi aqui refletir convosco que este modelo normalizado de uma linha tão, ao longo do tempo, tão horizontal, me parece algo muito pouco real e muito pouco fidedigna naquilo que é a necessidade de gestão de uma crise associada. Trazia-vos aqui, a gestão das crises está muito ligada àquilo que se chama as curvas FN, que foram decididas para, foram primeiramente desenhadas para as condições de saúde e segurança, nomeadamente em Inglaterra, que tem muito a ver com o número de casos e o número de fatalidades associadas. Que exatamente é esta dimensão que temos, este é um gráfico que é muito engraçado, que os Estados Unidos, independentemente da gestão global da crise, têm um gráfico em que, para cada um dos tipos de eventos, a função do número de ativos casos, do número de casos ativos, e função do tipo de eventos, consoante a maior ou menor dimensão desses eventos, o grau de contaminação que pode ocorrer. Que é uma forma muito, muito simples, claro que podemos discutir se essas bandas tem exatamente essa inclinação, ou não podem ter outras. O que é certo é que nós andamos sempre a tentar, com as medidas de isolamento, com as medidas de restrição, andamos a tentar evoluir na inclinação dessa ré, ou eventualmente fazer migrar essas mesmas áreas associadas. Portanto, é aqui uma dimensão que me parece também discutível enquanto tal, ou seja, não me parece que todas essas dimensões sejam exatamente assim em todos os contextos. E, de facto, a dimensão local e a dimensão global pode ter aqui alguma escala que não está suficientemente a ser valorizada. Pronto. Agora, não quero ser muito, muito detalhado, quero só partilhar convosco aquilo que é a gestão da contingência enquanto tal, ou seja, como é que se responde à crise. A gestão da contingência é algo que está definido, tem duas aproximações, aquilo que é muito baseado na proteção civil, que é a resposta de meios, a mobilização de meios em caso de desastre, de acidente, portanto é a mobilização, e depois há uma outra dimensão, que é essa que tem estado muito presente naquilo que é a dimensão da contingência associada ao Covid-19, que é a dimensão da manutenção de atividades e de funcionalidades, ou seja, todos nós aprendemos a lidar com a contingência de facto para manter a sociedade em funcionamento, as suas funções essenciais, e isso permitiu-nos até ultrapassar aqueles
forma de confinamento associada à emergência, de uma forma muito positiva, quer aqui, quer noutros países. Ou seja, aquilo que eu vou aqui desenvolver é um pouco baseado nesta segunda dimensão, que é a dimensão perspectiva de preparar a resposta das organizações e das instituições para a manutenção das atividades e das funcionalidades. A gestão da contingência tem, de facto, esta dimensão, é uma forma de assegurar e de restabelecer no mais curto espaço de tempo e com os menores impactos aquilo que são as funções. Deve ser partilhada, colaborativa e deve basear-se naqueles princípios da coerência da abordagem. E, de facto, é esta dimensão que eu partilho convosco. E o que é um plano de contingência? Já todos nos cruzamos. É basicamente quem vem colocar no terreno esta dimensão, ou seja, assegurar a continuidade, preparar a recuperação e assegurar o restabelecimento. E esta, normalmente, é as três dimensões em que se constrói o planeamento da contingência, quer seja acontecimentos de origem natural, tecnológica, de saúde pública ou organizacionais enquanto tal. E deve ter essas características muito baseado na identificação de problemas e das respostas que devem ser resolvidas e quem é que deve ser convocado para essa resolução e qual é a expectativa de tempo de resposta associada a cada um dos vários casos. E vou entrar na minha quarta parte, eventualmente estou também já aqui a ultrapassar o tempo, mas é relativamente breve. Para alguns de vós, eu agora exerço funções profissionais numa empresa, que é uma empresa que presta um serviço essencial, basicamente abastecimento de água num conjunto de municípios e tratamento de saneamento num conjunto de municípios, ou seja, essas características da empresa, é uma empresa regional e que tem um conjunto, serve 30 municípios, tem 218 colaboradores, está aqui essa dimensão para assegurar e tem um conjunto de infraestruturas e instalações que precisam ser geridas em continuidade, sendo um serviço essencial que ninguém estaria à espera num tempo de pandemia, ficarmos privados de bens de um serviço essencial como seja o abastecimento de água. E é dentro deste contexto da pandemia que também se teve que preparar um plano de contingência e foi isso e é isso que eu quero partilhar, até porque há algumas dimensões que também me orgulho de ter implementado. Professor, pode ser outro 3, 4 minutos máximo? Claro. É muito rápido. Obrigado. E passarei aqui, ou seja... Nós preparámos para um prazo de 6 meses, ou seja, o momento inicial foi de 6 meses, preparámos quais eram os recursos humanos em vários níveis para manter este serviço. Claro que foi definido que, para além, quem eram as partes da empresa que deviam estar exatamente mais sobre, envolvidas nesta dimensão. Tenho aqui, por exemplo, os sistemas de informação, que apareceu valorizado porque a certa altura tivemos que ter o teletrabalho e criar as condições do teletrabalho, e, portanto, os sistemas de informação e disponibilização dos recursos foi essencial. E, claro, assumimos como vital as situações de abastecimento de água. Este é o último diapositivo. Vou-vos mostrar aqui algumas das decisões que foram tomadas. Este representa os estados de emergência, de alerta e de calamidade que foram sendo verificados desde março, desde que foi convocado o primeiro estado, já tinha sido declarado estado de contingência para as regiões autónomas. Nós, antecipadamente, na empresa, tivemos necessidade de assegurar, por exemplo, ainda em fevereiro já estávamos preocupados e conseguimos antecipar, ter acesso a reagentes, ou seja, nós não conseguimos prestar serviço se não tivermos acesso a reagentes químicos, hipoclorito de sódio, cloreto de ferro e outras dimensões que precisamos para. E procurámos ainda, no final de fevereiro, suprir essas dificuldades. Claramente, na parte inicial, estávamos muito
todos focados naquilo que era as ações preventivas de isolamento, ter as salas de isolamento, de contacto. Hoje ainda existem, já hoje não com esta dimensão, até porque já tivemos acesso a outros recursos. Aquilo que era a gestão dos grupos de risco, e o grupo de risco foi algo que a empresa assumiu como essencial que tivessem condições excepcionais de segurança no quadro da empresa, que, por exemplo, a partir de julho passaram a ser olhados de outra forma, porque eu não conseguia ter todos os grupos de risco em casa, senão não conseguia dar férias aos outros colaboradores que estavam em trabalho. Portanto, há a necessidade de gerir aquilo que são os recursos humanos. Isto traduz-se também com a necessidade de ter equipas em resguardo operacional para salvaguardar necessidade de haver alguma disrupção numa determinada equipa e, portanto, temos que ter superado. O teletrabalho, o trabalho remoto que ainda hoje existe e que vai ser agora implementado, já estamos a implementá-lo novamente. As operações de manutenção e recuperação, nós tivemos a certa altura função de termos ficado mais em equipas menos guarnecidas, tivemos a certa altura fazer alguma recuperação de operação, a higienização de espaço e viaturas, como todos nós sabemos, o uso de equipamentos de proteção individual, a adoção de novas formas de uso dos espaços comuns, lá está a gestão do período de férias, ou seja, não é indiferente numa empresa deste tipo ter toda a gente em resguardo, em teletrabalho. Há trabalho que é presencial, a grande maioria do trabalho é presencial e, portanto, para uns irem de férias, outros têm que ficar a trabalhar, independentemente, e conseguiu chegar a uma boa plataforma de entendimento e envolvendo todos os trabalhadores nesta dimensão, a comunicação e o envolvimento do plano. Hoje temos medidas recordatórias, eu recebo mensagens a miúdo sobre boas práticas, todos os ecrãs de computador têm mensagens a passar para manter alguma tensão e para que essas mensagens recordatórias sejam efetivas. Limitação do espaço comum, ou seja, tentamos que as pessoas não utilizem o mesmo espaço, trabalhem em espelho, haja rotação, passámos, por exemplo, adquirimos mais micro-ondas para que a partilha de objetos seja o menor possível. Não temos visitas externas às instalações, ou seja, isso é algo que ainda não está concretizado. E, por exemplo, todos os colaboradores foram testados, todos nós fomos testados na última semana de agosto, primeira semana de setembro. Foi algo muito discutido por todos os colaboradores, porquê, o que é que isto representa, mas isto permitiu que todos fizéssemos o teste, todos verificámos que, felizmente, não estávamos contaminados, o que nos permitiu regressar de férias a alguma normalidade com alguma sensação de segurança. Ou seja, isto permitiu preparar a empresa em termo oportuno, envolver os colaboradores, trabalhadores nestas medidas. Foi essencial em todos os momentos de gestão a Comissão de Trabalhadores ter sido uma parte ativa, ou seja, nunca houve tomada posição nenhuma em que a Comissão de Trabalhadores não tenha sido essencial e, portanto, isso permitiu um reconhecimento muito rápido e efetivo de todas estas medidas e permitiu ajustar questões e fazer outras medidas que, por exemplo, não vou entrar aqui em grandes particulares. Criou-se uma dinâmica em que toda a gente se sentiu envolvido. Claro que isto tem limitações, ou seja, e como eu começava a dizer, nós preparámos para 6 meses, estamos a ultrapassar este limiar. Não é fácil manter em tensão e em esforço toda a gente, e quando agora vamos para outra lógica de algum resguardo, turnos mais longos, isto implica algum cansaço e é algo que é necessário gerir com alguma atenção. Depois, felizmente, nós temos conseguido antecipar
Eu costumo dizer que a nossa sorte é estar sempre uma semana a 15 dias à frente daquilo que é operado noutros contextos idênticos. Isto criou algum nível de confiança que facilitou os bons resultados, mas como eu costumo também dizer, é tudo uma questão de sorte. Hoje podemos estar todos não contaminados, amanhã posso ter 3 ou 4 colaboradores contaminados e 10 ou 15 em quarentena, que me afeta toda a lógica. Ok, eu era esta partilha que queria fazer convosco, dentre o quadro de referência da gestão da crise e a aplicação deste quadro de referência a um contexto em que agora me encontro incluído. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Alessandro, foi muito interessante, ótima la sua apresentação. Não se informou, professor Alessandro, não se informou que existe já una buona letteratura e un conoscimento scientifico sobre la gestione da contingenze e do rischio, e anche non si resumiu os passi cruciali do periodo di crisi, e non si presentò anche un esempio concreto da impresa onde ele trabalha, di come foi realizzato un piano e attività per tentare di gerenziare questo periodo di crisi. Molto obrigado. Passiamo ora ao primeiro commentario do professor José Manuel Mendes. Por favor, José Manuel. Obrigado. Boa tarde a todas e a todos. Agradecer ao Alexandre a partilha. E com a apresentação do Alexandre e a sua reflexão sobre o caso concreto, vemos algo que tem-se falado pouco, que é: já se sabia muito sobre a gestão de catástrofes e de crises, e parece que com esta pandemia começámos tudo de novo. Só que, para perceber isto, há que entender que estamos a analisar, ou estamos, quer dizer, está-se a analisar, sobretudo, os poderes estabelecidos e, sobretudo, as entidades que reforçaram o seu poder com esta pandemia, tudo o que é epidemiólogo, virologista, médico, enfermeiro. A pandemia foi aproveitada para um reforço, e agora temos o senhor presidente da Associação dos Médicos de Família e Saúde Pública a dar-nos recomendações e a ser um guia ético e filosófico. Já não nos basta o médico tratar-nos, mas também tem que ser o nosso guia, o nosso guru. E isso é algo que temos aceitado um pouco de forma passiva. E é uma questão que se coloca depois nos comentários a fazer a apresentação do Alexandre, só mais um pretexto para eu próprio refletir do que diretamente interpelá-lo, apesar de ter aqui uma outra coisa que possa ser mais polémica. Mas, na verdade, o quadro teórico existia. Só que, no âmbito da saúde pública, os quadros teóricos existentes não tinham aquilo que o Alexandre mostrou, esta análise da redução do risco de desastre, gestão de catástrofe, etc., que tem muitos anos, não é? E um enquadramento internacional, quadro de Hyogo, quadro de Sendai, etc. Tudo isso não foi esquecido, foi posto de lado e depois trazido para a liça quando temos a ativação de um quadro legal de proteção civil e a proteção civil a fazer com a emergência médica o trabalho do dia a dia. E vou dar um exemplo. Portugal entrou, vou falar de Portugal, porque esta daqui é um. Temos que esperar 2, 3 anos, só a perspectiva comparativa vai-nos elucidar sobre a força e a fraqueza destes quadros teóricos, porque temos que perceber que, a nível internacional, quando não há doutrina na União Europeia, como neste caso, as entidades ligadas às Nações Unidas, como a Organização Mundial de Saúde, têm mais peso. E quando há doutrina ou uma reflexão própria da União Europeia, ela é autónoma e segue essa linha de aplicação de forma bastante distinta da União, das Nações Unidas e da tendência internacional. Temos comparado países da América Latina, do Brasil, da Índia, etc. Isto é uma questão de regulação institucional em que aqui o Centro Europeu para Doenças e tudo isso está muito dependente da Organização Mundial de Saúde. E isto tem consequências nas medidas
nas aplicações, nas mobilizações, etc. Mas Portugal foi para um estado de emergência, num quadro legal, que era um quadro de segurança e soberania nacional. Só faltou o estado de sítio. Só faltou termos a tropa na rua, mandar-nos para aqui e para ali, etc. Foi o que faltou. Foi aplicado um quadro de emergência. Como vamos ter em Portugal eleições presidenciais para o ano, e há duas candidatas fortes, pelo menos para assustar o senhor, professor Marcelo, o Presidente da República nunca mais poderá ativar este quadro de regulação. Ele já o disse, foi muito penoso. Não foi, foi penoso, é que tem custos políticos, para sermos diretos e objetivos. Então o que é que se fez? Passa-se para o quadro de proteção civil, que pouca gente estava habituada, eu, o professor Alexandre, e as pessoas mais ligadas à área, lidamos com isso praticamente há muitos anos, e agora, apesar deste quadro ser novo. E agora estamos com esta coisa da contingência, não é? Da calamidade, da contingência e do alerta. Já andámos nestes estados todos. Ora bem, isto tem consequências a nível concreto. Ah, e depois o estabelecimento de uma coisa que estava prevista para a proteção civil, que são os perímetros sanitários, cerca sanitária é um termo horrível, não é? É uma metáfora diretamente do reino animal, que é horrível, não é? Mas pronto, nesta área as pessoas são tratadas, são despersonalizadas e tratadas como objetos. Perímetro, zona, agora cerca não, não é? E a linguagem e as metáforas são importantes, porque nós vivemos das linguagens e das metáforas. Já estivemos numa guerra contra o vírus, agora estamos numa de responsabilização. Tipo, o Primeiro-Ministro e o Senhor da República são os pais de família e estão a tentar orientar as crianças que são um pouco desobedientes. Estas são as metáforas, nós vamos olhar daqui a uns tempos e estamos todos envolvidos nelas, porque depois já há sanções. E este quadro, estes quadros dúbios, têm a ver com o facto de... Há história, não é preciso ir para o século XIX, nem para a gripe de 1918, basta ir para 2009 e para a gripe A. Portugal foi exemplar na resposta à gripe A. A resposta pública, a responsabilização, toda a gente a lavar mãozinhas, toda a gente a tomar os cuidados. Só que a estratégia de comunicação da Organização Mundial de Saúde é uma estratégia de ameaça e de medo. A senhora Chang, em 2009, disse que iam morrer 10 milhões de pessoas, íamos morrer todos, porque ia morrer tudo com a gripe A. E essa sobre-reação de comunicação de risco levou a que, nesta fase, nesta pandemia da Covid, no início a resposta tivesse sido lenta. Não nos países afetados, tanto pela gripe A, como sobretudo pela SARS-CoV-1, como o Japão, a Coreia, etc. Mas na Europa, onde a sequência foi muito tarde. E o que é que eu estou a dar estes exemplos e estas comparações? E para dialogar com o Alexandre, porque tudo o que foi apresentado aqui tem uma componente política e moral. Na verdade, até imoral, neste caso, não é? Que nós não podemos dissociar daquilo que é proposto, e uma componente institucional. E o que é interessante é que numa área como a saúde, onde na Europa, e em Portugal menos, aqui estou a ver ali acima Portugal, conhece mais, e o próprio Mauro e outros, esta questão da participação da saúde, das associações de familiares de doentes, tudo isso, foi completamente eclipsada nesta pandemia. Anteontem veio a notícia de que há agora um grupo de famílias enlutadas na Covid na Grã-Bretanha, que vai acionar judicialmente o governo na Grã-Bretanha, que enfim, tem sido caótico, mas pronto, tem um senhor caótico à frente, o que é que é? Mas vai ser, é muito importante o chegar desta associação, a criação desta associação. É das primeiras, também na China, também há, incrivelmente na China, é um indicador de que não se pode ficar só com políticas, números, estratégias e tal, mas que há toda uma outra componente que é, e a pergunta que eu faço, quando é que foram as associações que existiam no terreno? Por exemplo, nas reuniões do Infarmed, porquê é que está só aquela, os políticos, estão lá os políticos e os especialistas, sabe, desde que especialistas. Este que está aqui perante vós já pediu o modelo epidemiológico que o Ricardo Jorge segue. Hoje é segredo. Como é que se quer transparência se está a trabalhar num modelo epidemiológico que é um segredo nacional de Estado? O que é ilegal e inconstitucional, mas enfim. Quando a Alemanha foi para o chamado desconfinamento, não gosto nada deste vocabulário, mas pronto, foi para o desconfinamento e temos de desconstruir todo o vocabulário, e só se consegue desconstruir com outras metáforas.
com outras propostas teóricas e analíticas. Mas a Alemanha, quando foi para o dito desconfinamento, no grupo de trabalho tinha filósofos, especialistas em ética, olha, por exemplo, treinadores de futebol, interessante, pessoas ligadas a associações religiosas, etc. Não era um grupo fechado. Não estou a dizer que correu bem ou não correu mal, estou a dizer que a abordagem é diferente. Este fechamento e não vou alongar muito sobre os comentários que estou a fazer, porque foi o que o Alexandre apresentou primeiro, um quadro claro de que já existe teorização, já existe reflexão. Foi completamente esquecida, porque quem está a refletir sobre isso não é desta área. Tomou isto como uma exceção e na saúde pública são outros os quadros teóricos, ótimo, são outras as reflexões, mas que não têm as ferramentas para analisar isto. Mas têm uma coisa, têm as ferramentas para definir as políticas públicas e as medidas coercivas sobre as pessoas, as comunidades e os territórios. E isso falou-se ali, o Alexandre falou ali de direitos, liberdades e garantias. Praticamente não havia em Portugal ninguém que pedisse uma reflexão ou uma manifestação à senhora Provedora de Justiça, à senhora Procuradora ou até ao Tribunal Constitucional. Há uma em que o Tribunal argumentou de que a segurança, a saúde das populações se sobrepõe a alguns dos direitos, liberdades e garantias. E eu já me vou calar, porque é só para lançar até para os e as colegas que estão a ver, depois poderem participar e dar o seu contributo. Nesta questão, e é interessante, aliás, eu tenho costumo dizer, não há parte que é, depois desta pandemia vamos pegar naquele manual de comunicação da Organização Mundial de Saúde e pôr no lixo, não é? Que eles não seguem nada do que está lá, não é? Nas suas incoerências, só que é muito importante que é o órgão regulador mundial, não só no acesso à vacina, como alguma coerência de políticas. Agora, as práticas têm sido completamente contraditórias e muito, totalmente ao contrário do manual, que lá está, quem lê o manual e depois vai, o manual de comunicação de risco, porque o que se está a fazer não é comunicação de risco, é informação e um bocadinho de propaganda. E veja-se estas sessões da senhora ministra, ora com a Diretora-Geral de Saúde e tal, isto não é comunicação de risco. Isto é a definição minupol de uma narrativa sobre a pandemia. E qual é o nível de participação? Qual é o nível de discussão? Qual é o nível de cidadania no que está ali a fazer? E agora aquelas senhoras habituaram-se àquilo, ninguém as tira de lá. E eu estou a pedir para se fazer uma petição pública para tirar aquelas pessoas dali. Porque só reforça a visão institucional e top-down na gestão desta política. É impossível pedir responsabilidade com esta estratégia de comunicação. Para me calar e num modelo à LARP, o que é interessante é a questão da razoabilidade. Quem define o que é razoável? E quais são as consequências dessa razoabilidade, sendo que os modelos estão testados, só que, como eu disse anteriormente, a chamada cerca sanitária, meu Deus, que horror, aquele perímetro sanitário é para riscos confinados, para riscos específicos, um tsunami. Se forem ler a Lei de Proteção Civil de Portugal, que se aplica a Portugal, é uma zona que foi afetada por um tsunami, por um terremoto, por um deslizamento, por isto, por aquilo. Não um fenómeno como este. Nós estamos a trabalhar com um quadro legal que não está adequado a isto. Porque não estava preparado, agora no futuro estará, já se viu, nos comentários dos políticos e das pessoas mais críticas, de que terá que haver um ajustamento legal para não se a dar a saltar de quadro legal. Ora, agora vem o quadro da segurança e proteção do Estado, não é? Só falta o Estado de sítio, e depois não dá, salta-se para o da proteção civil, que é curto. É curto porquê? Porque está feito para determinados riscos, que não este que estamos a passar. E isto é fundamental, porque nós não tínhamos. Tínhamos reflexão que não foi aplicada, não tínhamos quadro legal que foi aplicado, mas mal, e está a ser aplicado. Não é? E ficava por aqui, e eu gostei muito depois da assunção do Alexandre, da questão da ambiguidade, porque assumir a ambiguidade é assumir o desafio de cidadania. E eu não vejo isto neste contexto que estamos agora a decorrer. E o apelo ou a expectativa é que
as associações, as entidades representativas da chamada sociedade civil sejam mais visíveis na contranarrativa e na contrametáfora. Sinceramente, ninguém aguenta mais os médicos a fazerem de filósofos, eticistas. Não preciso de um médico a fazer de filósofo. Já basta estarem na comissão de ética e tudo isso. Não é? E isto é uma... contrariamente ao que a teoria tinha avançado nos últimos anos, não é? É um total retomar do poder dos especialistas, do conhecimento confinado. O conhecimento está completamente confinado e é considerado secreto. Onde é que um país que tem um modelo epidemiológico que define tudo o que estamos a é só de acesso a alguns privilegiados? Claro que eu tenho agora recorri à lei dos dados da função pública para ter acesso, porque o Instituto Ricardo Jorge é um instituto público, como tal, tem que tornar público os seus dados, os seus resultados, não só para se fazer papers e projetos, e está entretido com isso. Obrigado. Muito obrigado, José Manuel. Muito interessante essa questão, o problema da cidadania, da falta deste momento de pandemia. Essa questão confirma o modelo do paese d'Europa do Sul. Isso che José Manuel falou aconteceu também na Itália e na Espanha. Então, é confirmado o modelo do paese d'Europa do Sul, contrariamente ao exemplo che falou José Manuel da Alemanha, che envolveu outros atores. Muito obrigado. Agora, a Neide Areia, por favor, pode fazer a sua comunicação. Muito obrigado. Muito obrigada. Obrigada também ao professor Alexandre pela partilha e ao professor José Manuel Mendes pela reflexão. Vou tentar ser muito breve. Do meu comentário, no qual eu não vou trazer nada de novo, quero apenas complementar a apresentação do professor Alexandre e a reflexão do professor José Manuel Mendes, enfatizando o papel da ética na gestão da crise, sobre o qual avoco que uma abordagem ética deveria ser a espinha dorsal de qualquer plano de contingência, sublinhar que a preparação para a crise é um ato ou processo cívico do qual a sociedade civil deve fazer ativamente parte, falar um bocadinho do paternalismo que é naturalmente associado à gestão da crise em contextos de saúde pública e falar também rapidamente sobre o papel da comunicação à sociedade civil em cenários de emergência, de onde as medidas de resposta à crise implementadas devem ser sempre comunicadas com particular ênfase na fundamentação ética das mesmas. Muito rapidamente, sabemos que a saúde pública deve ser um agente catalisador da mudança, com especial foco na mudança de comportamento dos indivíduos e entre os indivíduos, mudança na dinâmica institucional e na sociedade. Esta mudança, como temos vindo a assistir nos últimos meses, nunca é fácil. Mesmo quando o preço a pagar, por não se mudar, é a perda brutal de vidas humanas e, como disse há pouco o professor Alexandre, celebramos hoje 1 milhão. De facto, os padrões de comportamento individual, interrelacionais e institucionais estão francamente enraizados em fortes estruturas de poder e uma cristalização daquilo que são os padrões relacionais e normas socioculturais. Por isso, as mudanças que nos são exigidas em contexto de crise de saúde pública, nos vários contextos da sociedade, deve ter sempre por base princípios e uma fundamentação ética, de onde os objetivos da saúde pública, são eles a segurança, a proteção, a saúde e o bem-estar, devem ser equilibrados e ponderados com outros valores de não menos importância, tal como é, e já falámos um bocadinho aqui, a liberdade e responsabilidade individuais. Esta fundamentação ética é crucial para a implementação das medidas de resposta a crises de saúde pública, porque, na sua esmagadora maioria, as autoridades de saúde e segurança pública contam com o cumprimento voluntário dos cidadãos. Por sua vez, a mudança voluntária do comportamento dos cidadãos depende de que estes reconheçam boas razões para as acatar, incluindo os tais motivos éticos e valores maiores.
Por isto, penso eu que não nos deveria surpreender que uma abordagem ética numa área tão complexa e sensível, tal como é a saúde pública, deve ser orientadora na preparação de respostas a eventuais crises e na elaboração de planos de contingência. É claro que, se por um lado isto se reconhece, a importância desta abordagem ética, por outro também se reconhece que são inevitáveis os riscos que se colocam aos princípios éticos, como também já se falou aqui. Isto porque, tal como tivemos a oportunidade de sentir na pele recentemente, as mudanças que são exigidas aos demais ecossistemas sociais podem ser altamente perturbadoras, financeiramente disruptivas, envolvendo geralmente uma ação direta do Estado, tal como, por exemplo, como falou há pouco o professor José Manuel Mendes, a aplicação de sanções legais em caso de incumprimento das medidas de resposta à crise, medidas de coação, a criação de estruturas administrativas, o investimento e a alocação de recursos extraordinários, tal como forças de segurança. Estas medidas implementadas são geralmente elaboradas com base num conhecimento incompleto ou mesmo, no caso da atual pandemia, num quase total desconhecimento e sob uma pressão brutal do tempo. Por isto, a base para a tomada de decisões eticamente fundamentadas deve ser sobre informações factuais e sólidas, ainda quase que inexistentes, e sob uma avaliação cuidadosa, completa e adequadamente sempre deliberada. Como temos a oportunidade de facto de assistir, estes dois pré-requisitos para a tomada de decisão baseada em princípios éticos são quase altamente comprometidos. Sabemos que os fatos em si não devem, a priori, conduzir à tomada de decisão, sem avaliação e julgamento criteriosos. Sem este julgamento, os fatos, tal como ocorrem, fornecem muito pouca informação para a tomada de decisão. Digamos que se planear para uma eventual crise de saúde pública sem factos é como navegar sob um nevoeiro, então planear sem um julgamento criterioso é como navegar sem leme. Descrever, analisar e julgar os factos requerem treino, como sabemos, e naturalmente este expertise. E este expertise seria quase que forte o suficiente para garantir a concessão de poder e autoridades especiais para aqueles que os possuem em cenários de emergência. Mas além deste expertise, é fundamental para a elaboração de um plano de resposta para cenários de emergência e de saúde pública também o bom senso, obtido através da experiência daquilo que podemos chamar eventualmente de ciência de rua. É por isto que é fundamental, ao elaborar um plano de preparação para a crise, considerá-lo sempre como um ato ou um processo cívico, de onde os cidadãos devem tomar parte, ao invés de baseá-lo num modelo quase que consumista. Lembrando que a resposta à crise tem impacto não apenas na segurança e na saúde das pessoas, mas também na sua liberdade, autonomia, direitos civis e humanos, propriedade e outros valores fundamentais. Planear então a resposta a uma eventual crise de saúde pública é também ter em conta que pode ser necessário, como foi aqui, orientar o comportamento dos indivíduos para proteger os seus próprios interesses e os da população, mesmo que estes indivíduos não estejam naturalmente propensos a adotar estes comportamentos. É neste ponto que entra o famoso conceito de paternalismo, de onde se visa, através da restrição das liberdades de escolha dos indivíduos, proteger os interesses do próprio e da sociedade. O planeamento da resposta a uma eventual crise de saúde pública é inerentemente propenso a este paternalismo, já que tem como objetivo orientar o comportamento dos cidadãos durante uma situação de emergência, privilegiando os seus interesses a longo prazo sob os interesses de curto prazo. A tendência, que é natural, dos indivíduos poderá ser sempre resistir às ações que um bom plano de gestão da crise exige e comportarem-se muitas vezes conforme aquilo que são os seus objetivos individuais e de curto prazo. É natural que os indivíduos resistam às medidas de distanciamento social e queiram estar próximos durante um surto e uma doença infecciosa,
que comprem fármacos inadequados ao tratamento da infecção ou que acumulem na farmácia lá de casa. O famoso panic buying que assistimos logo no início da pandemia e que se comportem conforme a informação falsa que vai circulando cada vez mais nas redes sociais, colocando-os sob um risco ainda maior. Portanto, um bom plano de contingência. Este planeamento para uma situação de emergência deve também prever estes comportamentos que são naturalmente compreensíveis, embora contraproducentes. E deve desde logo preveni-los através do recurso a uma ferramenta fundamental na gestão da crise, que é a comunicação. Esta que deve ser sempre transparente, estratégica, eficaz, de onde a fundamentação ética para as medidas impostas deve ser prezada. O individualismo da cultura ocidental, naturalmente reforçado por sistemas éticos que enfatizam a autonomia, os direitos e as liberdades civis, deve ser também considerado na elaboração de um plano de resposta e recuperação da crise, conforme foi mencionado há pouco. As diretrizes que restringem a liberdade dos indivíduos devem ser totalmente justificadas, eticamente fundamentadas, mais uma vez, através da comunicação. É provavelmente a natureza de qualquer plano de emergência, qualquer plano de contingência, que ele não possa proteger ou agradar a todas as pessoas durante todo o tempo e durante e ao longo de toda a sua implementação. É por isso fundamental que qualquer plano seja sujeito a uma avaliação contínua do uso da autoridade e do poder durante a sua implementação, com o objetivo de evitar abusos de poder e medidas coercitivas que são injustificadas. Ainda na elaboração de um plano de resposta à crise, penso que devem prever-se questões eticamente sensíveis, tal como o uso da coerção, o uso do sigilo ou reter informações do público para evitar o pânico, comportamentos contraproducentes em massa e a implementação de medidas de distanciamento social, confinamento ou quarentena obrigatória. Quaisquer planeamentos de medidas deste género devem considerar o seu contexto e circunstância e ser eticamente justificados sob parâmetros razoavelmente justos e humanos. É precisamente aqui, porque podem ser tomadas medidas em contexto de emergência que normalmente nunca seriam aceitáveis em tempos normais, que é tão importante não esperar pela ocorrência de um desastre ou de uma crise ou de uma pandemia para elaborar um esquema viável de prioridades, eticamente fundamentado e comunicá-lo a quem importa, que é também a sociedade civil. Mas, e se ninguém poderia prever uma pandemia com esta dimensão e impacto, como tantas vezes nos é veiculado pela comunicação social e nos grandes editoriais dos grandes jornais? Para finalizar, e só a título provocatório, se me permitem, há 30 anos atrás, na década de 80, Edwin Kilbourne, médico virologista, preveniu a comunidade científica numa conferência em Long Island, Nova York, intitulada Genetically Altered Viruses and the Environment. E aqui ele alertou para o risco de ocorrência de uma pandemia de caráter global, com características tão dramáticas como as que hoje vivemos. Penso, mas aqui poderei estar perfeitamente errada, que quase 30 anos seriam suficientes para desenvolver um bom plano de contingência eticamente cuidado e fundamentado. Obrigada. E muito obrigado. A Neide introduziu um importante tema da ética e da comunicação, que realmente precisava ser melhor trabalhado durante este período da crise.